tá pra mim tá frio, tá frio. Eu tô morrendo de frio, tô com frio na canela. Não sei, tô com frio na canela. Pra lá ou pra cá? Onde a gente vai? Café, gente. Não sei. Qual café que você quer tomar? A gente queria sair pra tomar café, mas a gente só não decide qual. Pra lá tem qual? Tem um Starbucks, tem um Second Cup, tem um... Ok, pra lá. É legal quando faz esse friozinho assim, que você consegue identificar quem são os canadenses, quem são os estrangeiros. Os canadenses são os que estão de bermuda, camiseta. Fazer uma massa já pré-cozida, vai usar um molho já pronto, a gente vai usar um molho Alfredo, com esses raviolis recheados de espinafre e queijo, vai ficar bom, hein? E o melhor, sem nenhum trabalho.